Olha só, você que está aí me assistindo, você tem cabelo branco, cabelo grisalho? Olha só, a minha avó, Dona Cida, tem um cabelinho branquinho, bonitinho, é verdade. Agora, gente, tem muita gente por aí que escolheria não ter cabelo branco jamais, né? E para essas pessoas, uma boa notícia, pesquisadores europeus descobriram um dos mecanismos que fazem os fios ficarem branquinhos, branquinhos. E essa, gente, pode ser o fim, né? Esse pode ser o fim dos cabelos grisalhos. Veja só. Os fios grisalhos surgiram quando Isabel tinha apenas 25 anos. Hoje, prestes a completar 60, ela prefere mantê-los assim, curtos e branquinhos. Ah, eu já acostumei, não tô nem aí, já nem ligo mais. Mas tem gente que não quer nem ouvir falar de cabelos brancos. É o caso do Leonardo, que tem 35 anos e sempre recorre à tintura para esconder os grisalhos. Com que frequência você tinge os cabelos? Depende, de 20 a 30 dias, dependendo da circunstância do crescimento e dos cabelos aparecendo. E hoje vai pintar? Hoje vou. Tá tudo pronto? Tá, vamos preparar agora, vamos lá? Vamos lá então, ok. É ele mesmo quem prepara e aplica o produto. 30 minutos depois, eis o resultado. Por pelo menos um mês, os cabelos brancos não vão mais te incomodar. Para não ficar sofrendo quando olhar no espelho e ficar procurando cabelo branco. Em muitos casos, os cabelos grisalhos aparecem ainda na infância. Tendência genética é considerada a causa principal. Estresse, angústia, ansiedade, insônia e até depressão podem multiplicá-los. Mas a solução pode estar próxima. Um grupo de cientistas europeus encontrou um dos fatores que desencadeiam o embranquecimento dos fios. A alteração da cor ocorre na raiz do cabelo com o acúmulo de uma substância chamada peróxido de hidrogênio. Os especialistas descobriram que a aplicação de uma enzima pode neutralizar essa substância, evitando a descoloração do fio. Na prática, os cabelos brancos podem ser revertidos para sua cor natural e os cabelos que ainda não se tornaram brancos mantêm a sua cor já de origem. Vale lembrar que, de acordo com os cientistas, o tratamento só é eficaz quando surgem os primeiros fios brancos. Meryl Streep, George Clooney e Richard Gere não teriam a mínima chance de recuperar a cor natural dos cabelos. Mas será que eles precisam? Bacana, tá vendo? Só o George Clooney é um cara, né, que fica bem, de cabelo grisalho e tal, passa aquela imagem de charmoso, coisa e tal. Mas olha só, mas tem gente que acha que eles ajudam a envelhecer. Deixa eu conversar com a nossa repórter, a Ana Paula Ziegler, que está nas ruas, para saber o que, que o pessoal achou dessa pesquisa que promete deixar os cabelos coloridos sem tintura. Ana Paula Ziegler, bom dia para você. Quando os seus fios começarem a aparecer branquinhos, você vai assumir ou você vai passar uma tinturinha aí, vai querer esconder o negócio, hein, Ana Paula? Bom dia, Douglas. Olha, eu sou mais fã dos fios dourados, né, do que dos fios brancos, né? Então, vou continuar sempre com os meus dourados, pode ter certeza. E você, Douglas, você gosta do cabelo grisalho? Rapaz, eu acho bonito, viu? Eu acho bonito o cabelo grisalho. Acho que se um dia um meu ficar branquinho, eu vou deixar ele grisalho, branquinho. Tipo o Richard Gere, assim, entendeu? Mais ou menos. E aí na rua, hein, Ana Paula? Douglas, eu tô aqui com o Nivaldo, ele é um grisalho assumido, começou a ficar grisalho com 28 anos, tentou pintar os cabelos, mas acabou desistindo, é isso, Nivaldo? Isso mesmo. Não adiantou, porque ele começa a ficar avermelhado tudo de novo, então o negócio é deixar ele na cor original, porque não adianta tentar mudar, e o pessoal gosta também, a família começou a gostar, então eu deixei, não tem outro jeito. Sim, Douglas. Agora, pergunta para ele o seguinte, se a mulher dele gosta dele com o cabelo grisalho ou quando ele pinta de caju? O Douglas quer saber se a sua esposa gosta do seu cabelo grisalho ou quando você pinta de caju. Não, caju eu não pinto, não tem como. Ela gosta assim, ela acha que eu fico mais novo, mas... ela falou que é a natureza, não tem outro jeito, então ela gosta assim mesmo. Douglas, sabe o que é mais interessante que ele estava me contando aqui? Que a primeira vez que ele pintou o cabelo, tinha acabado a luz na casa dele. Imagina só como foi isso, ele vai contar aqui. Que cor que ele pintou também, Ana? Ele quer saber que cor que você pintou. Foi de castanho escuro. Mas isso foi sendo uma brincadeira, porque a gente não tinha o que fazer, estava sem luz, e a gente começou a bater papo tudo. E aí ela resolveu pintar tudo e... acabaram gostando, na hora